Bom dia, boa tarde a vocês. Aí o cara diz, porque a Scania, caminhãozão do futuro, não sei o que e tal. Tô aqui, estamos aqui pelejando com som que nem no manual não tem a função para você entender o multimídia do Scania. Não tem no manual. Já procurei o manual, não achei. Aí você liga o som, é tentar entender o som. Certo, tá tocando que é uma beleza. Aí pula as músicas, pula que vai de boa, vai e volta. Aí só fica nisso. Aí isso que acontece, você tira esse pendrive, veja o que aconteceu. Tirei o pendrive. Vou colocar um pendrive novo. Esse pendrive aqui é novo, ele não é velho, tocava no Volvo, beleza. Aí peguei o Scania, botei, infelizmente tá travado uma música. Tocava, agora tá travado só nessa música. Entendeu? Eu passo. Vou passar ela. Passei ela. Volta a música. Fica a mesma música. Mesma música. Vou em funções dele. Procura as funções do Scania. Aí tá aqui faixas. Perto de faixas. Fica o mesmo.